Padre, por que setembro é o mês dedicado às Sagradas Escrituras? Porque nós encerramos o mês de setembro com um grande santo, que foi o grande tradutor da Sagrada Escritura, no dia 30 de setembro, São Jerônimo. E é tão importante porque São Jerônimo, ele passou muitos anos morando numa gruta, na Terra Santa, para fazer esse trabalho tão bonito de traduzir a Sagrada Escritura para que nós, homens do mundo ocidental, pudéssemos ler. Santo Agostinho, ele não conseguia ler o grego e ele agradece muito a São Jerônimo por tê-lo tornado mais fácil conhecer as Sagradas Escrituras. Então, esse mês de setembro sempre foi uma tradição na igreja, principalmente aqui na Igreja do Brasil, que tem uma história muito linda de todos os anos celebrar o mês da Bíblia. Padre, a palavra Bíblia mesmo já fala desse conjunto de livros, essa biblioteca, né? Escritos em diferentes épocas, os livros. A gente pode dizer que toda a escritura aponta para Jesus? Toda a escritura, ela nos leva ao centro, Jesus Cristo. Ela nos leva para Jesus Cristo. Interessante que todo o Antigo Testamento, a Bíblia, ela é composta por alianças, não é? Se nós pegarmos essa uma das chaves de leitura e interpretação da Sagrada Escritura, é a partir da aliança. Então, se nós pegarmos no Antigo Testamento, nós vamos ver quando Deus cria, e nesse relato tão bonito do livro do Gênesis, que não é um relato histórico, mas um relato que fala sobre a origem do homem, do bem e do mal, nós vamos ver a criação de Adão, não é? E depois nós vamos nos encontrar Jesus como o novo Adão, profundamente obediente à palavra de Deus. Nós olhamos o Moisés no Antigo Testamento como o grande legislador, e depois nós vamos ver Jesus sendo autorreferido como o novo Moisés. Então, todos os personagens do Antigo Testamento, eles são prefigurações e, ao mesmo tempo, uma preparação das profecias antigas para o cume que é Jesus Cristo. Então, Deus, no seu propósito infinito, ele já sabia que iria fazer a eterna e nova aliança com os homens e definitiva através de Jesus Cristo, seu Filho Jesus Cristo. Por isso, as Escrituras, o Antigo Testamento, que é composto por livros, 46 livros, eles preparam para um Novo Testamento, que é composto de 27 livros. Então, a Bíblia, a palavra é biblioteca, né? Esse conjunto de livros, porque não é um livro só, mas foi escrito em diferentes épocas, por diferentes pessoas, né? Traz em toda ela uma unidade que nos prepara para esse grande evento salvífico da nossa fé, que é Jesus Cristo. É tão bonito percebermos que autores, eles foram inspirados, né? A Sagrada Escritura é uma grande inspiração. Não é uma palavra textual, como se um anjo tivesse ditado aos autores sagrados, né? Quais são a palavra? Não, é na vivência da vida, esses homens vão escrevendo e ali nós sabemos que foi uma inspiração divina. A gente pode dizer que a Bíblia é considerada o nosso manual de vida, o manual de instrução da nossa vida?
Podemos dizer sim, mas nós temos que ter assim uma visão muito clara. A Bíblia, ela aponta para nós os caminhos, porque ela é a palavra de Deus. E ao mesmo tempo, ela é interpretada pelo magistério da igreja e deve ser lida por todos. Hoje eu fiquei muito feliz de ver a audiência do Papa Francisco utilizando uma coisa que eu sempre falava: Bíblia na mão, palavra de Deus no coração. Então, o que que eu quero dizer? Vamos supor, aqui está esse livro aqui. Eu não posso fazer com que o meu mundo caiba dentro desse livro, porque nós temos aí o conhecimento das ciências modernas, não é? Agora, eu posso fazer com que a Bíblia ela esteja atrás de mim como fonte de inspiração para minha vida. Por isso Deus fala de tudo, né? Do comportamento do homem para com ele, do comportamento do homem para com os outros. Então, a Sagrada Escritura, ela nos aponta para quatro relações básicas. Primeiro, a busca de Deus, o absoluto, né? Aquele que deve ser o primeiro amor da nossa vida. A Sagrada Escritura depois nos aponta para o outro, né? A nossa relação do outro, que não pode ser uma relação fratricídia, mas uma relação de amor. A Sagrada Escritura nos aponta a nossa relação para as coisas. As coisas, e nós vamos ver até no livro do Gênesis, quando Deus pede ao homem para nomear todas as coisas, o homem deve ser senhor das coisas. E ao mesmo tempo, aponta para a verdade daquilo que eu sou. Por isso, a Sagrada Escritura, ela nos coloca quatro caminhos. Aponta para o absoluto, que é Deus, aponta para o outro, que eu vejo como irmão, aponta para as coisas, como deve ser a relação minha com as coisas, e aponta a relação comigo mesmo. Por isso ela é, sim, um manual, enquanto ela nos faz viver bem essas relações das quais eu elenquei aqui. Padre, qual que é a diferença para esse gente leigo que não tem muita intimidade com a Bíblia em ler e meditar na palavra? Olha, há um método tão bonito que é a leitura orante da Sagrada Escritura. No mês da Bíblia deste ano, eu até ouvi aí o jornalista conversando com você, a reflexão do mês da Bíblia, e aliás, tem textos e vídeos muito bem feitos, pela CNBB, pela equipe de comunicação da CNBB, e também em parceria com a Canção Nova, preparou uma celebração do rito do primeiro encontro para o mês da Bíblia de 2021. O mês da Bíblia de 2021 é uma reflexão da carta do apóstolo Paulo aos Gálatas: pois todos vós sois um só em Cristo Jesus. Então existe, Moninha, um método. Eu na paróquia tem uma senhora da qual você conhece, ela se chama Maria, e ela é uma pessoa muito querida por nós lá. E uma vez eu perguntei para Maria: Maria, o que que é a Bíblia para você? E como que você lê a Bíblia? Ela diz: a Bíblia é meu chão, né? É meu tudo. Quer dizer, na simplicidade daquelas palavras e daquela senhora, ela entendeu isso. Então, nós temos um método tão bonito que é a leitura orante da Sagrada Escritura. E a leitura orante, ela é tão fácil, que é chamada Alexio Divina, onde nós temos quatro passos e qualquer um pode fazer, né? Primeiro, ler o texto, pedindo a inspiração do Espírito Santo, né? Depois, ora o texto e, colocando isso, esse momento de oração do texto, vendo cada palavra que o texto diz, e no quarto texto, que no quarto ponto, que é o mais importante, é ver o que que aquele texto pode me ajudar na caminhada da vida. Então, a leitura orante, ela é muito importante.
É verdade que nós tivemos experiências tão bonitas na Igreja do Brasil, que é a experiência dos ciclos bíblicos, e que em muitas comunidades, em muitas paróquias, ainda acontece. São pessoas que se reúnem e têm todo o material dado pelas dioceses. Aqui em Belo Horizonte, na nossa querida Arquidiocese de Belo Horizonte, nós temos esse material que são subsídios e que muitas vezes nos ajuda a não estudar, porque não é um estudo, né? A leitura orante ou essa leitura orante da Sagrada Escritura ou a Lectio Divina é uma forma de poder ver o que que Deus diz e o que que Deus fala para nós na vida. Então tem todo um método. Se você digitar, você vai ver Lectio Divina ou leitura orante da Sagrada Escritura. Inclusive tem até esse vídeo, que é uma primeira Lectio Divina, né, gravada com as edições da CNBB em parceria, né, com a Canção Nova, que vai mostrar o método da Lectio Divina. Ah, é muito lindo isso. É muito Algumas lindo. paróquias, Maninha, têm pequenas fraternidades. A nossa comunidade paroquial, ela tem uma experiência também muito bonita. Parece estranho o nome, mas o nome foi escolhido pelo Santo Padre, o Papa Francisco, que é Células Paroquiais de Evangelização, que se reúnem também para fazer a Lectio Divina. Então, em muitos lugares, nós temos experiências bonitas de confrontar a nossa vida com a Palavra de Deus. Lindo mesmo, lindo. Padre, para a pessoa que está nos acompanhando agora, que nunca leu a Bíblia, não tem o costume de ler a Bíblia, qual é a dica que o senhor dá para iniciar a leitura? De onde começar? Eu sempre peço à pessoa que nunca leu as Sagradas Escrituras. Aliás, hoje o nosso arcebispo, Dom Valmor, ele colocou a questão do Concílio Vaticano II, né, que celebramos aí os 50 anos, né, da Dei Verbo, que é um dos documentos magistrais sobre a palavra de Deus. Esse documento é belíssimo, esse documento Dei Verbo, lembrado pelo nosso arcebispo hoje, que vai falar sobre a palavra de Deus, e ele coloca no número 17 a excelência do Novo Testamento, que nos prepara para a compreensão do Novo Testamento. A forma que eu indico para começar a leitura é começar com o Novo Testamento. Pegar um dos evangelhos, talvez aquele que nós estamos meditando este ano, que é o mais pequenino dos evangelhos, que era dado no início do cristianismo àqueles que iriam receber o batismo, que é o evangelho escrito por Marcos. É um evangelho tão catequético que fala daqueles que estão no caminho e aqueles que estão fora do caminho. E Jesus é aquele que veio pegar aqueles que estão oprimidos, machucados, diante de um mundo tão desigual, uma sociedade tão injusta da qual nós estamos vivendo. Jesus veio para colocarmos todos no caminho do Pai. Então, eu acredito, para quem está começando, ler o Evangelho de Marcos e ter a certeza que nós nunca podemos ler a Sagrada Escritura, e é isso que está um perigo muito grande, que é a leitura fundamentalista da Sagrada Escritura. O que que eu digo a leitura fundamentalista? Pegar um versículo para poder justificar aquilo que você está querendo. A Sagrada Escritura, como nos diz a própria Dei Verbo, ela é todo o seu conjunto. E muitos grupos, não é? Até mesmo dentro da nossa igreja, da comunidade eclesial, elas pegam textos bíblicos e querem justificar os seus pontos de vista a partir de um único texto bíblico. A Bíblia tem que ser lida no seu conjunto.
E eu falo, então, começar pelo Evangelho de Marcos, que é o Evangelho que estamos lendo este ano, o ano litúrgico. Mas uma outra dica que eu quero dar, Moninho, que é muito importante a gente ter consciência, que as Sagradas Escrituras, até o seu cânon, o que que é o cânon? São os livros que são considerados inspirados. Eles foram considerados inspirados porque os padres antigos da igreja, eles liam os textos na liturgia e falavam: ah, este livro é inspirado, então vamos colocar no cânon da Sagrada Escritura. Ah, esse livro, ele é inspirado, mas é um livro apócrifo, então ele não entra no cânon da Sagrada Escritura. Então, de onde que nasceu esse cânon que nós lemos até hoje? Nasceu da experiência, da leitura dentro da comunidade de fé, a igreja que vai ler, vai ouvir e vai dizer: esse é um livro inspirado. Acho que falei muito para aí, né, Moninho? Não, nós estamos dentro do nosso tempo, tá direitinho. Ainda tem mais uma pergunta e meia ainda para fazer. Uma pergunta, padre, o que acontece no intervalo entre o Antigo e o Novo Testamento? Ali Deus se calou? Deus nunca se calou. Tanto é que nós vamos ver que Deus, ele sempre fala. E Deus, ele fala por intermédio de pessoas ou por inspiração de pessoas. Nós vamos ter aí os livros, do Antigo Testamento que preparam o Novo. E dentro do Novo, nós vamos ver, se pegarmos, por exemplo, o Evangelho de Lucas, ele está fazendo sempre um paralelismo. Vamos pegar, por exemplo, se fôssemos fazendo uma leitura orante entre o papel do encontro de Santa Maria e Santa Isabel. Nós vamos ver o encontro de duas mulheres grávidas, uma portando o Salvador, a Santa Maria, a outra portando João Batista. Nós vamos ver que Lucas sempre vai fazendo esse paralelismo. Santa Isabel, ela traz o último dos profetas, que é São João Batista, e prepara para a nova e eterna aliança, que é Jesus. Por isso, nós vamos ver nesse episódio, até no Novo Testamento, o encontro, né, do fechamento do Antigo Testamento com o Novo Testamento, preparando aí, os corações para a grande aliança que é Jesus. Então, Deus não se cala, né? Deus sempre fala. E Deus continua falando a cada um de nós. Amém, que assim seja. É verdade, Moninha, e uma das coisas que eu quero deixar muito clara aqui, que o cânon da Sagrada Escritura está fechado, né? Então, quer dizer, são 73 livros e está fechado. E a revelação máxima de Deus é no seu Filho Jesus. Por isso que nós temos que colocar, por exemplo, as revelações particulares das quais eu posso crer ou não. Algumas delas a Igreja dá a palavra oficial, mas necessariamente eu não preciso acreditar, porque a revelação máxima é Jesus Cristo. Nós vamos ver, em João, não é? O Verbo se fez carne e habitou entre nós. A carta do apóstolo Paulo aos Gálatas, no capítulo 4, no verso 4, diz: chegou a plenitude do tempo, né? E qual é a plenitude do tempo? É a presença de Jesus. Tudo aquilo que está fora de Jesus Cristo, para nós cristãos, né, não é revelação divina. Jesus é o critério. Enquanto o homem, ele é o caminho. Onde ele pisou, nós podemos pisar. Enquanto Deus, ele é a verdade plena e, ao mesmo tempo, ele é a vida em plenitude. Lindo. Padre, agora sim, agora para terminar, existe alguma passagem da Bíblia que o senhor gostaria de deixar registrada, de compartilhar, alguma que enche mais, que vem no seu coração agora, e as suas considerações finais e sua bênção?
Eu acho que nós estamos vivendo algo que o Novo Testamento fala muito de caridade e fala do amor ágape, que é o amor oblativo. E é muito difícil esse amor oblativo que se entrega sem esperar nada em troca, que se doa sem esperar recompensas. Por isso, um dos textos que me marca muito é, de fato, Deus amou tanto o mundo que enviou seu Filho para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Está no encontro de Jesus com Nicodemos e nós vamos ver isso. O amor de Deus, ele não é um amor pulverizado. Ele não ama um pouquinho a Moninha e um pouquinho ao Alexandre. Ele ama Moninha e ama Alexandre. Então, eu acho que perceber o amor é curativo, né? Diante de muitas vezes que é uma caridade de uma sociedade tão injusta, tão desigual, é né? Uma sociedade que nós estamos vivendo nesses tempos ainda muito difíceis, né? Cada um pensando em si e não pensando naquelas quatro relações que eu coloquei com Deus, com o outro, com as coisas e com consigo mesmo, né? Então, muitas vezes essas relações são pervertidas e as coisas se tornam nosso Deus.